Passa, passa. Capacete obrigatório por lei, não é? Pá, e é uma coisa que eu não dispenso e que ando até no verão, é luvas, também são pastor, luvas, o essencial é luvas, é pá, por muitas razões, porque a primeira coisa quando a gente vai ao chão, o que é que a gente tem a tendência a meter logo? É as mãos, pá, as mãos sofrem muito. E não só, dá para proteger também de pedras que saltem, às vezes nos carros, bem agarrado aos pneus dos carros e saltam, protege os dedos, os ossos, também é um essencial. Pá, pelo menos as luvas, eu com as luvas, seja verão, seja inverno, uso sempre luvas. Pá, a única coisa que eu vi sempre luvas, pá, blusão, às vezes não uso, faço mal, mas às vezes não uso no verão, quando está muito calor. Pá, pronto, usem sempre proteção, está bem? Usem sempre proteção, é muito importante para a nossa segurança, está bem? Pá, valeu, um abraço para todos.
Yeah.